Like my crack. Ready? Mm-hmm. Hi everyone, this is Derek Dean from Studio MMA and MMA Newt. I'm with Charles Oliveira. I can't say it. He's going to have to say it for me. I'm why we do that. You're from Brazil. What's it like to fight in the smaller shows in Brazil? Because we watched that footage of early Renzo Gracie where there were riots in the stadium and those small shows. What's it like working your way up the ladder in Brazil as opposed to working your way up the ladder in America? Foi o seguinte, você vem do Brasil, você vem do Brasil, você começou tendo pequenos shows no Brasil para subir a escala para chegar no UFC. O que, que você vê de diferença no show do Brasil para cá e o que, que tem de bom no show do Brasil? Não, tive o melhor show do mundo, né? O UFC é um show à parte. A única diferença é o coração dos brasileiros. Eu acho que todo brasileiro, quando você sai na mão, está bem aqui. E a oportunidade de vir para cá fora é maravilhosa. It's a big difference in my life, fight UFC, because UFC is the best show of the world. The difference in Brazil, because Brazilian guys is a big heart, fight like a die, don't stop, like a war in the cage. I learned step by step in Brazil, and I'm here now. It's my dreams. Is it hard training in Brazil? Because there are so many hungry fighters. Like, I have a friend who went to Shootbox. He trained at Shootbox for years, and he told me it wasn't Wanderlei and Anderson. Those guys, they made it. It's the young guys, the hungry guys. What's it like with so many hungry guys trying to constantly test themselves against men like him and, you know, everyone there? They're just so many young, talented, trying to constantly beat down on. Is it hard with all that? Foi o seguinte, coisa aqui, no Brasil tem muito lutador que tem muita fome, muito coração, que são muito guerreiros, realmente, é verdade. Aí ele deu o exemplo do Wanderlei do Anderson Shootbox, que foi que o cara amigo dele treinava lá e contou essa história pra ele. E você treina com esses caras na sua academia também, você é de igualzinho, como é que é? Não, também como é diferente, é comunicado e tipo, perto da minha luta, eu fazer o campeonato no Texas, na Galinha do Macaco, tendo comunicado por 5 meses. Isso foi fácil, diferente dele. I'm training my camp, Bronx Gold Team in Brazil, with my partners and sparrings. It's a hard training because there are hungry guys, crazy guys who want to fight, have the chance to come to the United States and show the job. And when he comes to the United States training my camp, it's a Gold Team Texas and Gold Team New Jersey, he's the same. He feels like the same. He's eyes the tiger. He has a hunger in his heart. He's Brazilian. Now, you're extremely good at jiu-jitsu, and you're extremely good at kickboxing, or Muay Thai. Do you find people avoid you? Is it frustrating when you know you can beat someone on the ground, but they avoid you? They get scared, they stay away. Is that frustrating? Is that why you got so good at Muay Thai as well, and, you know, all that? Falou assim que você vê o jiu-jitsu, tem um jiu-jitsu maravilhoso, tem um Muay Thai muito bom, e quando você entra com algumas pessoas, a pessoa de repente foge do seu chão, ou foge da sua trocação em pé, entendeu? Fica fugindo da luta. Quando você bota o cara pra baixo, o cara só foge, não vem pra outro chão, não vai pro tripé. Você deixa você assim, frustrado, nervoso, o que você sente? Não, tem MMA, tem que saber tudo, tem que saber trocar, tem que saber jiu-jitsu. Eu tento botar pra baixo, tá fugindo e a gente troca em pé. Se foge da trocação, a gente põe pra baixo. Tem dessa, se precisar, eu pulo até na guarda, não, pra mim não faz diferença. I'm fighting MMA. For me, it doesn't matter the guy fight stand up or fight in the ground. He run my stand up, I put him down. He run my ground and pound, I fight stand up with him. I jump in the guard, I put in my guard and put the guy down. I'm ready, I fight MMA. I have a good game plan and I'm ready to do this. Now, last question. How was I going to word this one? You, as a fan, not as a fighter, as a fan. You as a fighter, he fights nonstop. He fights to win. Win, lose, I'm here to fight. I'm not going to go to draw. I'm going to end this fight. Now, as a fan, does it bother you when you see a guy tackle and hold and just, you know, I'm going to win by decision? As a fighter and a fan, how does he feel about that? Você é lutador, que você vai pra lutar e ganhar e perder, não importa, você vai pra ganhar ou perder. Aí o que acontece? Quando o cara vai lá e fica te agarrando, aí só quer ganhar por decisão, entendeu? Que trava a luta. Como você se sente com isso? Ah, cada um tem seu jogo, né? Mas é uma luta feia. Eu vou sempre fazer um jogo fazer o meu melhor. A gente não sabe o que o lutador vai fazer, não sabe se vai estar me agarrando, se vai querer lutar comigo. Eu acho que é uma luta feia.
look, guys, it's boring for me because it's an ugly fight. Mm-hmm. I want a nice fight, I want a show fight. Doesn't matter to win or lose. My opponents, I never get your opponents do this with me because I put the pressure in my fight. When he tried to hold me, I put him down. When I try to stand up, I hit him, I kick him, I put pressure in my fight. This never happened because I put the pressure. I push my opponent to fight. I love watching you guys fight. Thank you so much. My pleasure. Thank you. Thank you.